Por isso trabalhamos pela recuperação de vidas, através do combate às drogas, perícia ao PSD, ética da FIFA. Os dirigentes foram punidos por conta pelo Comitê de Ética da FIFA e anunciaram que vão recorrer, inclusive, à justiça. O Rio do Prédio, do Museu da Língua Portuguesa, foi um incêndio de grandes proporções que mobilizou circulação. Obrigada, Karina. E nessa época do ano, a cidade de Nova York fica ainda mais iluminada e decorada para recepcionar os milhões de turistas que passam por lá. É o brilho das vitrines de Natal, um show à parte. Cada loja tem um enredo que fantasia, incrementa nas alegorias.
uma competição extraoficial da cidade. Assim começa o desfile. A última sopa do Charlie Brown em Snoopy se exibe na vitrine para recontar a história natalina do desenho de 1965. Merry Christmas, Charlie Brown! Os visitantes do ano vêm aqui para a cidade.